Galera, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Como vocês já sabem, né? A gente tá aí no reino com a família BSE e a grande família aí é M44. Então, vai ter alguns rally parte aí. Eu sempre vou estar gravando para vocês sempre que posso, né? Então já deixa o like aí, galera. E não esquece de compartilhar, beleza? Aqui o Alvo aí. 689M, não tá com set de guerra, tá meio um set ali de velocidade com não sei o que, e já pegou fogo. Eita, Zaza tapetou, vamos ver se pegou alguma coisa. Tapetou, é, a galera tá tapetando. Ixi, olha lá, até uns ali que tava longe ainda, estavam tapetando. Tem um ali ainda viajando, ó, tapetou também. Mano, não vai pegar nada. Eu acho que nenhum dos alvos já pegou alguma coisa. Vamos ver. Olha o tanto de tropa voltando. Não pegou, mano. Só três. No terceiro rally já prendeu o líder do cara. Meu Deus do céu. No segundo rally já deu ali 90% de tropas da defesa morta. E aí ficou com 510M. As tropas perdidas em 21M, tinha 14, né? Então é isso, galera. Bora pro próximo alvo aí. Se prepara na raba, toma tapa. Galera, vocês estão vendo aqui outro rally full infantaria. O alvo aí da guilda VS9. E vamos ver como que vai ser. Os rally tá pra sair já. Faltando aí 10 segundos. 8 segundos, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's go! E olha, mano, os caras como que tá peta. Ô louco, tio. Mano, não pegamos foi nada. Pegamos nada. Mas é aquilo, né, galera? A união faz a força e o alvo foi zerado com sucesso. Pegaram 5 rally ali, então com certeza acorrentou o líder dele. Tem rally batendo ainda. Ficou com 304M de poder. O importante é que o alvo foi zerado. Continuando aqui, galera. Mais um alvo aqui, né? Um B600M, 106M, desculpa, um B106M, tá com 7 de guerra. Eita, realocou. Tem rally indo pro castelo dele. Tem olha o tanto de rally seguindo pro castelo dele. Solta os azar. Escudou, galera. Mano, o cara é meio louco, mano. Já pensou, mano? Ele é a louca com os castelos, com os rally engatilhado. Sorte que só bateu 2. Se tivesse tudo num timer perfeito, ele ia ser zerado. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. O Alvo aqui deve estar online, né? Mas ele tá aqui com um set meio
Champ aqui, né? Você está vendo aqui ó, os Taça Mítica e pá. E Tropas Perdidas 18M. Mano, o cara tem um set bacana. Se ele tiver online, vai dar ruim. Vamos ver aí como que vai ser. Saiu os primeiros ali. Não trocou o set. E vai morrer, pai. Vai morrer. Vai morrer, não. Nossa, engoliu todo mundo. Quase. Tá pegando fogo, bicho. Tá bom, galera. Tá bom. Eu acho que ele engoliu o Rally dos Labusa. Mas o importante é que o alvo pegou fogo. Pegou fogo. 620M ficou e tava online, pai. Por isso que eu vi que tava demorando pegar fogo. Tava online, safadinho. 25 rally. Queimou no 25º rally. E é isso. Puta merda. Foi o BTA. O boss Kaido que botou fogo nele aí. Set insano também. Capturou o líder do inimigo, mano. Putz. Aqui, ó. Como eu tinha falado, derrotou o X-Avos e jogou na prisão. Mas não importa. Quem é que tá chorando? Não é nós, ó. Olha lá. Tá pegando fogo no solo agora, meu amigo. Então é isso, galera. Foi bom, hein? Morreu. Perdemos umas tropinhas aí, mas faz parte do jogo. Bora pra cima. Opa, galera, vocês viram aí a insanidade de defesa desse cara, velho. Segurou aí 28 rally, que uma notificação ali era do perdão do soberano. Mano, o cara segurou 28 rally e segurou muito bem, mano. Muito bem mesmo. É, ele baixou pouquíssimo o poder. Eu comecei a gravar atrasado ali, então não sei quantas tropas perdidas ele tinha. Mas, mano, defendeu muito bem. Mesmo sendo inimigo, defendeu muito bem. Muito bem mesmo. Opa, galera, chegamos aí a mais um final de vídeo. Hoje foi um vídeo pequeno, né? Comparado ao que eu costumo postar. Sempre vídeos aí acima de 10 minutos. Mas espero que vocês tenham gostado. Eu editei aí o vídeo meio que na correria, mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Teve uma parte aí que o áudio ficou bem ruim. Eu não sei o que que acontece às vezes com o microfone, mano. O bagulho buga de uma tal maneira que eu não sei o que que acontece, beleza? Então, espero que vocês perdoem isso. Mas, no mais, compartilhe aí, galera. Vamos compartilhar o vídeo aí. Vamos chegar à meta de 3 mil inscritos aí no canal. E com isso o canal vai crescendo. Eu vou poder estar investindo aí no jogo. Então vocês me ajudam e eu vou estar sempre trazendo conteúdos para vocês. E agradeço demais aí a todo mundo que fica me mandando mensagem aí, incentivando e falando que gosta dos vídeos, para mim não parar de fazer vídeo. E que realmente gosta do canal, mano. Se você gosta do canal, comenta aí abaixo e ajuda o nosso canal a tá crescendo, beleza? Só de você compartilhar, você tá ajudando, velho. Ajuda demais, vocês não fazem ideia. Então compartilha o vídeo aí e vamos pra cima, turma. Se cuidem do KVK, beleza? Fui!